na escola, eu fui aquela música que me começou a jogar. Direi mais, trabalho com ele. Cláudia, como se sente a tetracampeã do heptatlo feminino? Sinto-me extremamente feliz. É o comprovar dos 18 anos de atletismo com muito, muito, muito trabalho, muito esforço, muitos altos e baixos, mas os altos valeram a pena. É o amor da vida. Compensa, não compensa? Compensa. Quando nós fazemos algo que nós gostamos, que nós amamos, compensa sempre. Muitos parabéns, Cláudia.